conceptual ideas have to make a juxtaposition. Reality is someplace. So that you know, by empirical evidence that what you have said was reality is tested to be reality. Outro dia eu voltei numa pista de BMX com Choquito para pedalar uma bike emprestada, porque já tinha mais de 30 anos que eu não praticava esse esporte. Mas agora surgiu a oportunidade perfeita de montar uma BMX do jeito que eu queria. As we are in the lower end of the socioeconomic income picture, and they think that they can reach down to our, grab existence and lift us up. Eu comecei minha carreira no BMX e foi uma excelente base para o bike trial e até para o mountain bike, esportes que eu pratico até hoje. E como tem muita pista de BMX e pump track sendo construída pelo Brasil, é mais um motivo para ter uma bike profissional. Quando eu praticava bicicross, os quadros eram pequenos, melhor para as crianças do que para os marmanjos, mas hoje tudo mudou, né? Tem vários tamanhos e o meu é 21 polegadas. E como estava difícil conseguir esse tamanho aqui em São Paulo, eu recorri ao Junior Brass da JRB lá de Fortaleza. Nesse tamanho, o Junior tinha uma GT Speed Series, usada, mas muito conservada. Quando ela chegou aqui, eu desmontei tudo e mandei lá no Pinturas Cabral. Eles decaparam o quadro e alguns componentes, aplicaram esse fundo branco epóxi e aproveitei para pintar de preto a pé de vela click e a coroa. Enquanto o Cabral cuidava da pintura, eu pedi para o pessoal da LF Anodização mudar a cor das peças que estavam anodizadas em dourado, e agora eles ficaram num tom mais próximo do laranja. Aproveitando que a Levorin está de volta ao BMX, eu fiz um estudo de cor para essa bike usando preto, branco e laranja. E vou montar nela os novos pneus da Levorin que a gente vai ver com exclusividade nesse vídeo. São dois modelos diferentes. Quando o quadro voltou lá do Pinturas Cabral, eu já tinha criado esse grafismo e entreguei tudo para o Daniel do estúdio Tinta Nostra. E ó, ficou impecável como sempre. O garfo de carbono Bon Bichel tinha o crown e as ponteiras douradas. Eu pedi para ele pintar de branco e agora está pintado e envernizado e combinou perfeitamente. As we are in the lower end of the socioeconomic income picture, and they think that they can reach down to our, grab existence and lift us up. Eu já falei muito, né? Tá todo mundo querendo ver essa bike pronta e eu também. Então vamos lá. E quando tá tudo assim novinho, é tão gostoso montar quanto pedalar essa BMX. Thank you.
Eu vou aproveitar para montar já as rodas e contar uma curiosidade para vocês. A Levorin tinha, na década de 80, pneus coloridos para BMX. E eu, na minha bike preta, usava pneus amarelo, manopla amarela, sempre, né, combinando tudo. E a Levorin está voltando com tudo para essa modalidade. E a gente vai ter esses dois modelos, né, são pneus para vertentes diferentes do BMX, vão ser lançados agora em 2022, está pertinho, vocês já vão encontrar no mercado, mas eu já vou testar antes, com exclusividade. Para o BMX Race, as corridas de BMX, a Levorin lançou o BMX Master Race, um pneu com arame na medida 20x1,75, e com esse desenho ele garante uma ótima aderência nas pistas que hoje são praticamente todas asfaltadas, cobertas com uma textura que chama Solutec. Esse aqui é para quem quer voar no bowl e no half pipe, é o BMX Master Grip medida 20x2,4, um pneuzão para quem pratica o vertical, o BMX Park, o freestyle. E aqui tem que colocar bastante ar, esse pneu roda com alta pressão porque os praticantes dessa modalidade acabam sempre acertando as quinas de concreto e diversos obstáculos das pistas. O Master Grip também é um pneu com arame e tem esses sulcos fundos, né, para escoamento de água, e essa micro textura que é super aderente para concreto. Mas na minha bike vai o Master Race. Já faz tempo que as BMX utilizam free hub, né? Essa aqui tá com um free hub, ele é bem curtinho, mas você pode trocar facilmente o pinhão, né? Pode escolher a relação, esse aqui é 16 dentes. E as rodas, ó, esse aro aqui eu mandei pintar junto com as peças brancas da bike. É, foi montado num cubo roletado, bem leve, e a traseira tá original, inclusive com essa faixa sem pintura, porque essa bike, assim como a maioria das BMX, utiliza freio só atrás, e no caso aqui é um V-brake. Vai ter que se acostumar aí a não usar freio da frente. Nossa, eu tô a vida inteira usando duas manetes, né? Eu vou ficar louco ali sem nada. Vou ter que usar só uma manete. Uma manete placebo. Thank you.
Falta pouco, pessoal. Tá quase pronta, porque tem bem menos peças, né, que uma road, que uma mountain bike. Olha só, o cilindro pivotal que veio nela tá judiado, né? Tá até amarelado, com furos. Essa parte aqui tá rasgada e eu consegui um igualzinho. E o canote também foi pintado, né? Então ficou tudo zerado. E olha só, ela tem uma blocagem muito curiosa, né? Que fica fora da direção convencional, né? Que é aqui atrás. Fica na frente, no tubo superior. Você coloca ela ali dentro, ó, ela tem um rebaixo para dar uma espremidinha no canote. É claro que no BMX você não fica mexendo muito com a altura de banco, mas quem anda profissionalmente, como o Choquito, tem um outro cilindro com um canote enorme para poder andar sentado quando você está no deslocamento, na rua, indo para a pista. Mas, originalmente, para andar, o banco é bem baixo. Nossa, ela ficou muito linda. Agora vai ser difícil saber que aro 20 eu vou usar, se é a de trial ou se é essa aqui, porque olha, ficou apaixonante. Então, bora lá dar uma volta, né? Não tem que inaugurar agora, tem que matar essa vontade. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê por aí nos próximos vídeos. Valeu! Thank you.